Oi galera, sejam bem-vindos, sou o Gui Shooter. Agora eu vou jogar na área de quarentena, túnel do ano, no pesadelo. Galera, essa área de quarentena, túnel do ano, é a DLC, e por ela ser DLC, eu posso vir aqui na aba missões e selecioná-la, porque ela já fica disponível. E eu vim aqui na aba mapa, observem que já aparece a localização dessa área de quarentena, porém ainda não aparece o ícone que identifica ela como uma área de quarentena. Para isso é necessário que eu me aproxime dela. Vou ver se esse bangaré aqui tem alguma arma de nível laranja. Não tem. Vou comprar só os itens de captação. Pronto, partiu. Vou lutear essa área aqui. Começando a pegar. Cadê aí? Essa arma de madeira. Vou desmontá-la para virar pregos. Tem um sobrevivente ali pedindo arrego. Ali na frente. Ai, não é para ter descido. Quero finalizá-la. Isso. Ninguém chegou aqui. Opa. Estava perto de upar mesmo. Mas o nível de força e o pé agora. Vou liberar. A única habilidade que tem para liberar é essa. Arremesso múltiplo. Eu liberei essa habilidade. Arremesso múltiplo. Por liberar mesmo. Porque tem que liberar. Porque tem que liberar todas as habilidades, melhor dizendo. Justamente porque eu não uso essa bagaça. Isso porque eu não uso armas de arremesso. Ah, desce do palco, desce. Tu não é artista? Toma. Oh, deu uma tremida na tela. Mó galerão, hein? Menos uma. Menos dois. Tô ajudando, cara. Calma, estressado. Quer te matar se os zumbis nem entram dentro da onde você está? Exagerado. Que bom que alguém apareceu na hora certa. Valeu pela grana. Alutei todos os cadáveres? Não, falta essa aqui. Tem que camuflar, senão vai aparecer viral. Aqui, ó. Escutei a respiração dela. Tinha acabado de sair debaixo do ônibus. Será que é um rei? Opa! Mais um rei, agora estou com 16. Primeiro arrombamento que eu faço em carro na polícia, viatura. Peguei um rei. Se fosse sempre assim. Ai! Se camuflou! Quer virar? Ai, acabou na hora certa! Já não grita mais. Sai da frente! Saiu a viral debaixo do carro, da viatura da polícia. Eu tinha arrombado. Tinha acabado de arrombar e pegar o rei. Incrementou o rei. Aos poucos, estou aumentando a quantidade dos meus incrementos reis. Sai da frente! Eu avisei. Sai! Safado. Não. Toma. Só porque me bateu.
kit médico só? Que miséria. Opa, de novo acabou a camuflagem nossa. Na hora que eu acabei de usar me camuflar. Mais um pra cá. Arrasta, depois que mata os zumbis, só botar pra frente que arrasta o corpo pra frente. Que andando, ó. Ok, eu tô movendo pra frente e não tiro o viral da frente do lugar, não tiro os outros zumbis também. Mas se eles andam na minha direção, se eu andar, eu trombo com eles. Se eu não andar, eles me empurram. Sendo que não tem como a gente empurrar eles. Opa, que beleza. Arma boa. Eu já tenho essa arma. Opa, essa tá com mais dano. Subi pra poder adquirir mais alguns pontinhos de XP, de agilidade. Vou trocar a arma. Que eu tenho, 781. Que eu peguei agora tem 787. Tem mais dano que o facão de crocodilo, 784. Pegar os itens mastigáveis. Essas misérias. Mandando o Walker. Seu Walker foi cancelado. Opa, agora sim, dois kits médicos. Beleza. Tinha que aparecer sempre assim, né? Galera, essa área de quarentena aqui é apartamentos Sunny. Já joguei nessa área de quarentena. Quem quiser assistir a gameplay dela, não ganhei ponto XP. Agora sim ganhei. Quem quiser assistir é só acessar o canal, a playlist Daylight Áreas de Quarentenas. Mais uma arma de madeira. A tábua. Poder desmontá-la. Tô pegando essas armas para poder desmontá-las. Não cai não, sua besta, isso. Me assusta não. Porque eu gastei vários pregos, 10 pregos para craftar a arma machado RGB. Para craftar essa arma, gasta 10 pregos. Aqui, galera, vocês podem ver. Acredito que não seja um erro de português, porque se for seria um erro gravíssimo. Um singular seguido da palavra pregos. No plural, para mim, esse um no singular se refere à caixa de prego. Uma caixa de prego que é o que nós pegamos quando luteamos. E o pregos no plural, possivelmente que dentro da caixa devem ter vários pregos. Eu não consigo entender de outra forma. Vê se pangaré tem. Esse outro pangaré tem armas de nível laranja. Tem aí, pangaré. Opa, tem katana poderosa. Comprei. Penso nem duas vezes em comprar katana. Vou vender o facão resistente. 781. Foi. Agora vou craftar a katana e guardá-la no estoque. Colocar um gladiador, nível 2 de dano. Um bruto que também tem. Bruto também tem nível 2 de dano e nível 1 de durabilidade. E agora vou colocar um templário para poder equilibrar o manuseio e a durabilidade, que ambas ficarão com níveis 2. Feito. Antes a arma que eu tinha mais dano era o facão de crocodilo, com 1.360 de dano. Agora é a katana poderosa, com 1.479 de dano. Que beleza. As minhas armas só vão melhorando. Peguei esse escudo para poder gastá-lo, que eu não faço questão de usar escudo. Esse machado RGB, galera, eu gastei para craftar 10 pregos, assim que nesse outro aqui, ó. Vou colocar o escudo no lugar da lanterna UV, porque não vou usá-la, não tá à noite. Partiu de novo. Uou!
Quando eu desço aqui, galera, de onde eu desci, sempre olho de frente pra essa porta aqui, ó. Desço, já olhando pra essa porta, que quando às vezes sai viral, aparece viragem, acaba saindo dessa porta aqui, ó. Às vezes até mesmo um zumbi pé de chinelo sai dessa porta aí. Então, para eu não ser surpreendido, aqui, ó, como eu tinha falado, uma caixa, pregos. Parece que o jogo sabia do que eu tinha falado. Esse fica boladinho aí. Galera, essa van branca aqui, ó, possivelmente tem um infectado aqui dentro. Vou me aproximar, ó. Ouçam que ele fica fazendo um barulho como se estivesse querendo sair. Ouviram, né? Aí, passei direto. Mais um, pregos. Opa, tem vendedor lá em cima. Vou lá. Será que ele tem outra arma de nível laranja? Ele não, né? Se eu consigo comprar mais uma arma de nível laranja com ele. Ai! Girei a visão antes de sair da portinha. Fico aqui na beirada, olho pra cima. Pronto. Vou poder escalar aqui pela janela também. Nunca há um momento ruim para um bom negócio. É mesmo, galera? Tem arma aí de nível laranja? Não tem. Acho que tem. Ainda não tenho nível pra poder comprá-las. Que é do próximo nível. Nos próximos níveis, né? 24 e 25. Só armas boas. 1.100 e pouco, 1.300 e pouco de dano. Sim, tudo ainda está à venda. Mas não faça barulho, ok? Tu é besta de eu fazer barulho, pangalé, pra atrair os virais? Sentei de novo nos sacos. Poderia ter escalado por aqui, ó. Por essas janelas. Pegar mais uma arma de madeira aqui. Mais uma tábua. Pega aí. Isso. Ver se tem algum viral, alguma viral pra me atrapalhar. O túnel, galera, da área de quarentena é bem aquele na frente. Vou trocar aqui a missão, deixar de volta aqui no galpão químico. Isso porque, galera, vejam que o círculo laranja que mostra a localização da área de quarentena, que é o objetivo da missão, né, fica em cima do ícone. E dessa forma, quando eu me aproximar aqui da área de quarentena, irá aparecer um ícone identificando que aqui é uma área de quarentena, tanto aqui no mapa quanto no minimapa. E aí, quando aparecer no minimapa, não ficará totalmente visível para vocês. Eu quero que vocês vejam aparecendo o ícone no minimapa. Vou lá agora. Observem. Olhem no minimapa que apareceu. Apareceu. E com a mensagem no centro inferior da tela, você encontrou uma nova área de quarentena. Que na mensagem vocês devem ter ido que ela está, nela estava escrito zona de quarentena. Eu digo área de quarentena e o Spike disse local de quarentena. Ele falou quando eu interagi com a primeira área de quarentena, que foi a tartaruga de pelúcia. Vou me camuflar aqui. Vou terminar de falar para vocês, senão vai vir algum viral me bater. E quando eu interagi com a tartaruga de pelúcia, rolou um diálogo entre o Crane e o Spike. E durante o diálogo, o Spike disse que é local de quarentena. Então, cada um com a sua interpretação, que no final dará no mesmo. Vamos que vamos. Túnel do ano.
há muitos infectados nas antigas estações ferroviárias. Neste depósito de reservas abandonado, na escuridão do esgoto conectado pelos escoadouros. Eles fizeram um ninho e começaram a evoluir. Quem sabe que tipos de mutações bizarras surgirão se esse lugar não for limpo logo. Esses contêineres parecem ideais para isolar os escoadouros. Nessa última frase, galera, rolou uma dica que já vocês vão entender sobre ela. Vou explicar também, né? Melhor dizendo. Aqui, galera, não tem airdrop. O objetivo aqui é limpar a área. Eliminar os zumbis. Pra começar, galera, tem duas dicas, tá? Vem, viral. A primeira dica é aqui no começo, ó. Chega aqui, ó, no teto desse vagão de trem aqui. Os zumbis, principalmente os virais, não me atacam mais. Agora veio pra cima de mim, ó. Parou de me atacar. Isso porque, galera, eu descobri que chega aqui na beirada, é só contar essas linhas aqui, ó, no teto, aqui no chão do teto do vagão de trem. Na terceira linha, uma, duas, três. Quando chegar passar daquela terceira linha ali, aí eles começarão a me atacar, eles conseguem me identificar, ó. Tô na segunda, antes da terceira. Ah, vai voltar não? Saiu desesperada. Foi? Saiu disparada. A desesperada. Quero mais um viral. Uma viral. Ué, tá me vendo não? Tô invisível? Vem cá. Venham. Quero mostrar pra galera. Senão eu vou passar vergonha. Não quero passar vergonha não. Venham. Ah! Vai, fica de costas. Vai, fica de costas, meu filho. Quero te apagar. Isso. Não, não é de ladinho, não, de costas, sua besta. Isso, caô nada. Ué? Que isso? Morreu sozinho. Entendi nada, tá, né? Parou. Aqui, ó, de novo, ó. Uma, duas, três linhas. Vou passar. Olha lá. Eu ainda esquivei dela e ganhei pontos de XP de agilidade. Essa é a primeira dica, galera. Deu até pra ficar brincando aqui com eles. Ai, agora me bateu, safada. Toma. Ai, ela quicou em cima daquele viral ali e veio de volta. Toma. Vamos pra lá, vamos. Vai pra lá. Eu acho, galera, que aqui em cima do vagão, no chão, já eles me veem, tá vendo? Eles viram, me viram e iam vir pra cima de mim. Só aqui em cima no teto do vagão de trem. Imagino que seja porque estou ao lado aqui, ó. Fica praticamente aqui na direção. Aqui do lado, praticamente, dessa porta de entrada e saída da área de quarentena. Não sei se é por causa disso, né? E a segunda dica, galera, é aqui. É só subir aqui. É outro local que eles não vêm. Eles ficam aqui, ó. Eles ameaçam vir. E cai. E quando eles caem, eu desço e finalizo. Ai, não deu pra finalizar. É o cambada. Voltando pro meu cantinho da disciplina. Só me bateram, galera, porque eu fiquei bem aqui na beirada aqui, ó. Aí vamos bater, é claro, né? Vai, desce. Desce um. Não. Só fazer isso. Ai, não agarrou. Agarra ela, isso. Levanta pra morrer. Vai fugir não. Agora sim, chega de brincadeira. Já mostrei pra vocês, galera, as dicas. Toma. Vai, toma. Me deu mais pontos XP.
de agilidade. Levanta de novo pra morrer também. Toma. Levanta de novo não. De novo se fosse a mesma zumbi, né? Se fosse a mesma viral. Agora, sobre a dica, galera, na última frase que eu li pra vocês quando eu entrei na área de quarentena, se referiu a esses bueiros aqui, ó. Os ninhos de verais estão dentro desse bueiro. São dois, tem um aqui e do outro lado lá tem outro. Vou matar aqui a viral, apagá-la. E vejam, galera, que vai sair outro viral ou outra viral. Olha lá. Então é perca de tempo, galera, ficar matando os virais. Ih, a zumbi chapadona, mano. Olhando pra cima, toda torta. Ai. E aí vocês viram, galera, que é perca de tempo, como eu estava falando. Ficar matando os virais. Eles vão parar de vir, não. Vão parar de aparecer, agora é uma viral. E a dica que rolou lá, na última frase, é essa aqui, ó. Tem que usar os containers, que são dois. Opa, agarra aí. Esse aqui é um deles. Subir nesse container aqui e interagir com esse mecanismo que irá soltar o container, irá esmagar os zumbis que estão lá embaixo e ao mesmo tempo irá tampar o bueiro. Feito. Dessa forma não aparecerá mais os virais nesse bueiro que eu tampei. Vai, se camufla, vai acabar a camuflagem. Agora tem uma outra estratégia aqui, galera. Eu tenho uma estratégia, no caso, jogo fogos aqui no trilho e vou usar uma armadilha, uma outra armadilha que tem nessa área de quarentena. Que é essa tubulação de concreto, é só interagir com ela e vai se transformar em um rolo compressor. E o rolo compressor passou por cima de geral. Eu atraí a atenção deles com os fogos. Vem cá, safado. Agora eu vou fazer o mesmo com o outro container. O outro bueiro, na verdade, né? Container também, né? Que eu vou interagir com ele. Tá bem ali, ó. O outro container. E ali o outro banheiro. E eu vou mostrar pra vocês de novo o que irá acontecer. Como matar o viral aqui, ó. Ou nada. Olha lá. Ah, saiu? Morreu? Acho que é porque os zumbis estavam ali. Não deixaram ela sair, sei lá. Olha lá, mais um viral que saiu e morreu. Sai da frente, essa besta. Ah, mais uma viral que saiu e morreu. Os virais estão morrendo. Ai, tarada, canibal. Quando fui lutear o cadáver ali, eu acabei barrando com ela. E agora vou fazer de novo com outro mecanismo aqui, ó. Pronto. Agora é só limpar, né? Vou atrás dos virais. Ah, qual é, safada? Vou me curar? Caiu nada. Ai, apanhei. Ai, não apanhei, ainda ganhei de novo pontos de agilidade. Pontos de XP de agilidade por ter esquivado na hora certa. Vem cá, vem. Sobe aqui. Vocês sobem por aqui, isso. Descendo. Descendo. Ninguém te chamou aqui na área VIP. Toma. Acaba a estamina.
Ai, deu tempo de encher, que beleza. Toma. Vocês não foram convidados para a VIP. Será que tem mais algum viral? Alguma viral? Olá! Piscou, morreu. Tô usando o cinto aqui pra ver se tem mais algum viral. Alguma viral? Parece que não. Ah, eu passei direto. Ah não, ele subiu. Eu mirei certinho nele pra poder finalizá-lo com... cancelando um gancho, mas ele tinha saído. Não, não. Ah, safado, vai lá pro choquinho, vai. Ela não morreu. Não, não. Vai me agarrar de novo, não. Já tomei uma agarrada já, uma mordida. Toma. Não vem assim, não. Desce. Ah, tá mandando muauk? Mandou, ó. Mandou muauk, desce. Basta, mina, representa, a gente chegou. Não, agarra isso. Não, não subiu aqui. Desce. Ninguém te chamou aqui. Desce também. Desce, cara. Deixa de ser chato. Insistente. Você também. Não vai subir, não. Morreu. Trocar a arma aqui. Ai, usar o escudo, né? Eu tinha esquecido, não faço nem questão de usar escudo. Eu tinha até esquecido, tinha pego ele. Galera, esse facão aqui é muito irado, muito da hora. O nome dele é Transformador V27. Ele pertence à DLC Astronauta. Vou bater CC com essa forma forte aqui, ó. Que eu gosto de bater dessa forma pra poder gastar mais rápido as armas. Não vou bater dessa forma, vou bater de forma normal. E... dando sequência nos zumbis, batendo consequentemente, vocês irão ver que a arma ficará com uma cor na beirada, na ponta da lâmina. Cada cor, galera, se refere a um efeito da própria arma. Deixa eu me camuflar aqui, pra poder terminar de explicar pra vocês. Se ela não bater, não bateu, não bati nela antes, se eu tivesse batido nela antes, ela ia me bater agora. Observem. No canto inferior direito da tela, onde tem o desenho da minha arma, em cima do desenho dela, tem os dois efeitos do projeto que eu usei nessa arma, que é hemorragia e toxicidade. Sendo que essa arma, ela usa outros efeitos além desses dois. Vou bater, ó. 3 porradas, 4, 5 porradas. Não apareceu ainda. 6, ó, a arma ficou verde. A beirada da lâmina. Olha lá, é toxicidade. Quando fica verde, o efeito que ela usa é a toxicidade. Mudou, ficou vermelho. E agora é incinerar. E ainda fica azul, que é eletricidade ou impacto. Ah, acabou porque eu demorei a bater. Olha lá, ficou azul agora. Deixa eu bater nele. Pensei que tivesse morrido. Olha lá. Eletricidade e impacto. Eletricidade, ele libera o efeito. Eletricidade libera descarga elétrica. O impacto arremessa para longe. Não.
Morreu? Não morreu? Vocês viram que é irado, galera? E ao mesmo tempo fiz propaganda aí. Marketing da DLC. Ai, ai. Não é a primeira vez que eu faço isso, né? Pra mostrar... Oh, que lança! Decapitei a cabeça dele. Toma, foguinho. Vai golfar? Apareceu no minimapa, ele golfou, sendo... Oh, não apareceu não. É porque tá amarelo no minimapa, por isso que não dá pra ver. Quando os cadáveres dos zumbis golfam, solta, sai um gás tóxico. Aí aparece no minimapa. Que nem o instinto que eu usei agora, o efeito, sendo que tamanho menor. Usei de novo pra mostrar pra vocês. Pega foguinho, pega. Toma. Ah, lá, vai golfar. Golfou, agora apareceu no minimapa. Pensei que fosse por causa do... No minimapa está amarelo, não. Agora mostrou. Saiu um círculo branco no minimapa, apareceu. Da golfada que o cadáver deu. Liberou o gás tóxico. Nessa área de quarentena, galera, são 7 caixas de armas. 2 caixas brancas, que uma delas é essa aqui. Ai, eu não escutei essa praga. Toma. Ai, toma aí. Deixa de ser besta. Isso. Opa, tem outro que tá atacando aqui. E larga o canibal! Tarada! Não! Ainda tinha um restinho de caixa mira que me salvou! Que beleza! Não! Eu dou um chutinho quando ele vem assim. Aí interrompe a ação dele. Errei agora! Não! Minha caixa mira vai acabar! Ai, tarada! Canibal! Me mordeu! Chega logo 25 pra poder me curar! Quero morrer aqui não! Toma! Foi tu que me mordeu, né, o canibal! Aquela safada, aquela canibal ali embaixo! É a única mulher dos 5 zumbis que tem aqui. E foi uma zumbi mulher que me mordeu. Não! Ai, não tinha estamina poder deslizar pra trás. Faz o que eu quero! Isso! É pra ter feito antes! E não na terceira vez que eu tentei. Ai, botou chatinha ela! Não, vai me agarrar não! De novo não, outra mordida não! Eu sei que sou gostoso, saboroso, mas não pode morder assim não. Toma. Vai na bunda. Toma foguinho. Dá foguinho nele. Isso. Agora sim, eletricidade. Ai, morreu. Morreu também? Não morreu? Vai morrer duas vezes então. Vou bicar tua cabeça, se não morrer. Ah, tchau. Morreu antes, morreu agora. Toma! Quem mandou você vir pra cá? Toma também. Isso, que beleza. Eu acho que o arrombamento daquela caixa ali que eu tinha arrombado deve ter respawnado, né? Renovado, tem que arrombar de novo. Não sei, porque eu me afastei. Quando me afasto, os arrombamentos tem que ser feito de novo. Olha lá, falei? Tem que arrombar de novo.
Vai dar arma boa? Ah, nível verde pra vendê-la. Essa foi a primeira caixa branca de arma, galera. A segunda tá aqui, ó, dentro desse container aqui. Deixa eu matar essa besta. A entrada dele é por cima, pelo teto. Tem um buraco no teto. Já já irei lá. Ai, que delícia. Dividi o cadáver dele e no meio. Aqui, ó. É só entrar aqui, descer por aqui, por essa entrada, por aquele buraco no teto. E aqui está a segunda caixa branca de arma. Arma boa? Outro facão de crocodilo, acho que eu já tenho. 778. Tenho. Ih, com menos dano, vou vendê-la. Ah, eu esqueço de usar o gancho. Esqueço de usar o escudo. Eu tinha selecionado na tela e eu não usei essa bagaça. Tem mais 5 caixas de armas, galera. São azuis da GRE. Tem aqui um vagão. Acho que esse aqui, é isso. Abriu aqui, ó. Essa caixa aqui, galera, é uma caixa que eu desconheço ela. Ela é prata. Não tem no jogo, nenhum mapa do jogo, nenhum lugar tem caixa dessa cor, prateada. Quando eu interagi com ela, vejo que tá escrito ali, abrir. Ele não vai abrir, só vai, tipo, simular que vai agachar e meio que dar uma baixadinha e levantar na mesma hora. E não vai ter mais a opção. Não vai ter opção de arrombar nem de abrir, vejam só. Olha lá. Tá, né? Vai entender. Aqui tem mais uma armadilha. Nesse tubo de concreto. Esse tubo de esgoto, né? Vem cá. Vem cá. Só tem você pra ser. Vai dar até a peninha dela. Vai lá, vai. Fica isso. Tenta bater aí nos fogos. Tadinha da magrinha. Foi atropelada. E era a última. Oh, que beleza. Ela era a última zumbi. Aqui, galera, tem duas caixas azuis de armas, né? Da GRE. Essas caixas azuis da GRE equivalem às caixas brancas que eu arrombo. Isso aqui é pra vender? Tem menos dano do que a arma que eu estou usando. Mais uma arma para poder vendê-la. E agora as outras três caixas da GRE. Já já irei até elas. Antes tem uma caixa aqui. Uma caixa dourada que aparecem. Várias delas. Na verdade aparece não. Tem várias delas. Que é essa aqui, ó. Com arrombamento é muito difícil. No mapa da cidade velha. E essa caixa aqui dá itens valiosos e incrementos de armas. Eu apago a lanterna. Não sei se você já percebeu, galera. Para poder visualizar melhor. Fica mais nítido na tela. Para poder arrombar. Se eu ligar a lanterna, fica meio que claro demais. Então já acostumei a apagar a lanterna antes de arrombar. Cada um com a sua mania. Opa, joias. Até o momento é o item mais... O item valioso mais... O valor mais agregado. As três caixas azuis de armas da GRE, galera, ficam dentro dessa... Desse container aqui, que eu acabei de arrombar agora a porta. Aqui estão elas.
duas já foram? Será que alguma dessas três vai me dar algum incremento rei ou alguma arma de nível violeta ou laranja? Foi? Arma pra vender, joias, que beleza. Peguei um arroaceiro, se não me engano. Ah, inventário cheio. Ah, é o escudo. Ah, não usei essa bagaça, vou descartar essa bagaça. Tchau. Não uso mesmo isso? Pra vocês verem, né, galera? Equipei à toa. Peguei lá do estoque o escudo. Equipei pra poder usar. Não faço tão questão, não faço questão nenhuma de usar o escudo e acabei não, realmente não usando, porque tô acostumado a jogar sem usar o escudo. Então pra mim não fedeu nem cheirou. Vou deixar de volta selecionado aqui nessa mesma área de quarentena, túnel do ano, mesmo não jogando nela. Pra ver se eu consigo gastar essa arma. Tem 13 de dano, de durabilidade só. Ai, fez eu soltar. Safado. Eu soltei e esquivei pra trás. Por isso que eu errei. Porrada. Opa, gastei já, que beleza. Gastei duas armas. Vou lutear aqui. Pregos. Fortaleceu mais ainda a minha tese, meu raciocínio, meu entendimento. Ah, eu vou apanhar. Sai daí de perto, sai. Sai daqui de perto. Pegar a grana aqui que não tinha pego. Levanta. Isso. Respawnou a arma. Ah, respawnou, mas tô com um inventário cheio. Deixa pra lá. Oi. E aí, pangaré. Quando dá meio-dia, renova as armas. Pensei que tivesse aparecido alguma arma de nível laranja com ele. Quer comprar alguma coisa? Estou aberto para negócios do anoitecer até o amanhecer. Eu acho que vai dar para jogar com essa arma aqui. Dá sim. 777 de dano. Vender os itens valiosos. Prefiro vender ao invés de dormir. É mesmo, pangalhazão. Quem manda ser ganancioso? Agora eu tô com 16 incrementos reis. Tinha 15, peguei mais um. Ah, tem que vender o facão de crocodilo. Esse tem 784. Esse aqui tem menos, né? Tem 778.
Isso aqui vai dar pra jogar com essa arma aqui. Quer comprar alguma coisa? Estou aberto para negócios do anoitecer até o amanhecer. Na frente dessa espada. Pronto. Prefiro vender. Pronto. Ao invés de dormir. Feito. Próxima arma é 900. Aí tem que craftar essa arma aqui ainda. Ou essa aqui, 800. Preciso pegar 4 algas submarinas para craftar essa arma. Só para confirmar: 702, 777, 78, 84, 87 e 826. Galera, essa foi a gameplay da quarentena que eu joguei Túnel do Ano. Vou encerrar e voltarei em breve na próxima área de quarentena. Até lá!